Olá meninas e meninos, tudo bem? No vídeo de hoje eu vim fazer um vídeo comprando materiais para fazer slime. E também eu vou mostrar meu dia a dia pra vocês. Então bora lá, eu vou pegar o carrinho ali com a minha mãe. Bora lá, né, gente? Tipo assim, eu já peguei uma coisa já. Que isso daqui pra pôr o ketchup. Mas eu peguei pra pôr o ativador. Deixa eu ver aqui. Vamos pegar a cola. Vamos pegar. Gente, esse suco é muito bom. É muito bom. Nossa, tem novo, olha que show. Gente, eu vou procurar a cola aqui. Já. Achei a cola, gente. Vou pegar aqui. Modesto. Só tem dessa cola, gente. Ó, eu peguei uma pequenininha e uma grande. Gente, se vocês quiserem... Ai, quase barrei o trem aqui. Quiser que minha mãe faz... comprando ingredientes para fazer slime, dizendo sim, comenta aí no comentário que eu vou ver a votação, hein, gente. Mas se tiver muita gente que quiser, aí eu vou fazer, né? Agora, gente, eu vou pedir à minha mãe se eu posso levar esses 3 ingredientes. Aí agora eu volto pra pegar espuma. Acho que minha mãe não vai deixar. Gente, eu vou ter que pegar outro carrinho, porque a minha mãe, ela deixou eu levar os 3 ingredientes. Mas eu vou ter que pegar outro carrinho pra minhas coisas. Gente, tem um corante aqui, mas ele não fala a cor dele, gente. Eu vou ali pegar o carrinho e já volto, queridos e queridas. Vamos pegar mais ingredientes aqui. Vamos pegar o meu ali. Gente, eu tô pausando toda hora. Porque, tipo assim, né, gente? Tem tipo um mercado. E tem muita gente nesse mercado. Eu, tipo, vocês meio vergonhada. Mas com vocês, né? Gente, eu tô pondo a mão na lente do trem aqui. Repara não. Vou pegar meus ingredientes já. Não, vou morro mesmo. Aqui, gente. Ai, vai bater o carro. Gente, já peguei os ingredientes, ó. Tudo aqui. Agora vamos achar mais coisas. Gente, eu tô precisando de corante, porque eu não tenho corante. Vamos furar. Ai, meus corantes tudo acabou. Gente, aqui, ó. Tem esses aqui. Mas ele é ruim. Não fala a cor. Né, gente? A vida. Vamos fazer sem corante. Vamos procurar as coisas. Gente, a coisa que eu tô mais procurando é um pote. Mas, tipo assim, os potes daqui é muito caro. Aí, eu tô com medo de minha mãe não comprar pra mim. Então, deixa eu ver aqui. Tem um cachorro aqui. Tem vários bonitinhos. Acho que eu vou levar este daqui. Este daqui que é R$6,50. Vê um monte lá dentro dele. E vale a pena, né? Acho que
só isso que minha amiga deixaram. Vou procurar mais coisas aqui. Vou procurar mais coisas aqui, gente. Já eu volto, tá? Voltei. Ai, gente, eu não tô achando mais nada. Tururu. Tururu. É bolinha. Isopor. Ah, não é isopor não. Que susto. Esse aqui é eu comprar. Eu ia comprar. Gente, põe no comentário se isso daqui é corante. Gente, eu vou ali onde eu peguei a cola e vou ver se tem mais uma coisa de slime. Gente, eu acho que isso minha mãe vai comprar pra mim, hein? Eu achei tinta guache. E também eu tenho que fazer uma maquete, que eu tenho que pintar as bolas. Também, então vale a pena, né, gente? Ai, ai. Cadê minha mãe? Ih, já tá passando os trem, gente. Ai, corre, nega. Ali, elas ali. Vamos lá, né, gente? Quando eu passar as coisas aqui, já eu volto. Gente, toda hora eu tô pondo a mão aqui. Pausei aqui sem querer, gente. Eu vou levar esse trem aqui, ó, pra mim comer, que eu tô com muita fome. Gente, eu troquei. Peguei essa bolachinha aqui, ó. Entendeu? Porque, ok, tem várias coisas fitness aqui. Vou passar aqui agora minhas coisas. Que agora já tá pra me passar as coisas. Gente, eu já paguei as coisas aqui tudo. Minha mãe deixou. Tô entrando aqui dentro do carro. Que ela tá pagando as coisas agora. Nego, tô pagando não, tá, gente? Ela tá pagando. Agora eu vou comer porque eu tô com muita fome. Onde eu posso pôr vocês? Ai. Bem, vocês aqui. Eu queria um tripé. Meu tripé eu esqueci. Tá em casa. Acho que a câmera vai cair. Eita, porra. Gente, calma aí. Vocês vão ter que ser filmados. Cíntia. Ui. Aqui, vai ter que ser nesse trem aqui, ó. Fome. Bolachinha. Bem gostoso, meus ingredientes. Como confia? Deixa eu fumar mais a minha. Agora eu vi merda mesmo. Calma aí. Gente do céu. Assim mesmo. As carnes que eu comprei. Bora. Marcos, você não tem carne. Ficou por R$200. Gente, eu vou comer. Tá muito bom os guardas. Então, Cristina, é isso que eu falo pra você. É um absurdo. Eu vou abrir a bolacha que já eu vou. te Consegui abrir. Vou pegar uma aqui pra vocês verem. Calma aí. Você vê de longe. Então, Eu mato. pequenininha. A Anitta tá me ligando, você quer comprar um também. Cristina, e aí? Esse carro é bom mesmo? Porque eu tô com uma amiga que também tem um creme, o creme que ainda falou, o viado, a amiga viado dela. Eu quero saber de você é prima, né? Voltei. Esqueci de vocês aqui. Gente, eu tô precisando de um palito. Aqueles grandão assim, sabe? Grandão. Isso aqui. Vou ali procurar uma churrasqueira. Vamos lá. Tô chegando aqui, gente. É bem no alto mesmo. Aqui tem um tripézinho de reserva. Vou procurar
Não tem, gente. Não tem. Vou descer aqui e já já eu volto, né? Não, vou descer aqui junto com você. Tá escuro, gente, tá? Gente, eu vou encerrar o vídeo por aqui. Por quê? Ai, será que eu falo? Porque eu vou pra aula de dança. Preciso trocar essa roupa. E também, quando eu chegar lá em casa, eu vou fazer um vídeo de slime pra vocês. Então, bye, bye. Já deixa o seu like e inscreve no canal. Bye, bye. Tchau, até os próximos vídeos.